Então, aqui a segunda levada. Bumbo. Caixa, caixa. Bumbo, tch, caixa. Então, fica tum, tch, ta, ta, tum, tch, ta, tum. Ta, ta, tum. Ta, tum, tch, ta, ta, tum, tch, ta, tch. Sempre o prato tocando direto, né? O chimbal ou o contratempo ou o prato de condução. Segunda.